No último domingo, a Polícia Civil do Estado de São Paulo apreendeu 74 celulares que foram furtados durante o Festival de Música The Town. Os aparelhos foram localizados pelos seguranças do evento que acontece no Autódromo de Interlagos, na zona sul da capital. Um casal abandonou duas mochilas e fugiram ao perceber a aproximação dos seguranças. Dentro das bolsas, eles encontraram os celulares, documentos e algumas carteiras. Os policiais da 1ª Delegacia de Polícia de Atendimento ao Turista realizaram varredura pelo local, mas a dupla não foi localizada. Todos os objetos foram apreendidos e foi realizada perícia nas mochilas. As investigações prosseguem para identificar os criminosos. A Divisão Especializada de Atendimento ao Turista entrará em contato com os donos dos celulares apreendidos por meio de cruzamento de dados dos boletins de ocorrências registrados.